Olá, cavaleiros da flauta, sou o professor Peter, sejam todos muito bem-vindos. E hoje a trilha sonora do filme inesquecível do Coringa. Estamos aqui na página dos playbacks no site dos Cavaleiros da Flauta Doce, onde temos o pacote com 3, 6 e 10 playbacks que você receberá em MP3 e em PDF com a cifra melódica. E é no pacote de 10 playbacks que você tem o direito de escolher sua música preferida para que seja gravada e postada no canal dos Cavaleiros da Flauta Doce e também ganhar um salve especial no vídeo. A música se chama Rock and Roll, do Gary Glitter. Agora vamos aproveitar o máximo. Vamos ver como é a música e depois explico como são as notinhas. Vamos lá? A música é muito bacana de tocar e as notas também são bem tranquilas. Nós utilizamos o Ré grave, também Sol, Lá, Si, Dó sustenido, aonde você faz assim, destampa atrás, e o Ré agudo, que é dessa forma. Salve, salve, cavaleiros! Joedson Santos, Lívia Tubini 2, Juju, Enos Souza Guiar, Patrícia Snyder Regina, Juan Medeiros, Pietra Ludwig, Andressa Araújo, Laura Ferreira Miranda, Guga BR014, Eu Sou Matheus, Senhor Luiz Silva, Renan Santos, Kids 6ITR, Otávio BR, Pedro Luca Ribeiro Prazeres, Luísa Vitória Silva, Yuki, Luan D'Alessandro, Nicolas Lima, Júlia Eunice e Josué Oliveira, Ellison Cabral, André Games Fortnite, Eduardo Pontes Santana de Souza, Taokai Gamer, Samira Santarelli, Angélica Gonçalves, Cristiane Silva, Manuel Indaiatuba, Oliver Plock no Brawl Stars, Juliano Cedro, Kaique Dias, S. Sauro Gamer e Carlinhos. A todos, vida longa! Salve, salve, cavaleiros! Curta o nosso vídeo, se inscreva no canal, visite o Instagram e também o Facebook. E até a próxima!